Eu sou a Maia, a exploradora. Hoje nós vamos viver uma aventura juntinhos. Você quer explorar comigo? Estou caminhando pela trilha. Olha quantas árvores grandes! Você vê uma árvore ou muitas árvores? Que isso no chão? É redondo e colorido. Que curioso! Esse objeto é redondo ou quadrado? Muito bem! É redondo! Tem dois caminhos, um com flores e outro com pedras. Qual devemos escolher, com flores ou com pedras? Ótima escolha! Adoro flores! Vamos lá! Uau! Conseguimos! Que lugar lindo! Explorar e aprender! Qual a cor das borboletas? Isso mesmo, são amarelas. Adorei explorar com você. Quer vir comigo na próxima aventura? Então assista os próximos vídeos. Até logo, exploradores!